Olha, a gente vai falar de um outro assunto agora. A Fernanda Gentil está com paralisia de Bell. Entenda o que é esse problema. A Fernanda usou as redes sociais para fazer um alerta aos seus seguidores após ser diagnosticada com paralisia de Bell. Ela percebeu que as funções motoras do rosto não estavam funcionando corretamente ao mandar beijos para o filho. Ao abraçar e beijar o filho, ela percebeu que a boca estava meio dormente, mas esqueceu. Só reparou que algo estava realmente errado no dia seguinte, quando estava saindo para trabalhar. Ela disse o seguinte: "Comecei a mandar vários beijos e não saía. A boca não firmava, sabe?", disse em suas redes sociais. A paralisia de Bell é uma condição médica que afeta o nervo facial, causando fraqueza súbita e temporária nos músculos do rosto. As causas. A causa exata não é conhecida, mas acredita-se que a paralisia de Bell seja realmente desencadeada por uma infecção viral, como a herpes simplex. Também pode ser causada por outros fatores, como uma inflamação no nervo facial. Os sintomas típicos incluem fraqueza ou paralisia repentina de um lado do rosto, dificuldade em fechar o olho ou sorrir de um lado da face, queda da pálpebra e boca torta. Pode haver também a perda do paladar, aumento da acessibilidade ao som em um ouvido e produção excessiva de saliva. E o tratamento da paralisia de Bell depende da gravidade dos sintomas. Geralmente, o médico prescreve medicamentos como corticoides. Não, peraí, gente, eu li tudo errado. Vou ler de novo. Caramba, que difícil. Corticosteroides, desculpa, para reduzir a inflamação e acelerar a recuperação. A terapia física e exercícios faciais também podem ser recomendados para ajudar a restauração da função muscular. Na maioria dos casos, a paralisia de Bell melhora em algumas semanas ou meses e a maioria das pessoas se recupera completamente. O diagnóstico da paralisia de Bell geralmente é feito com base nos sintomas e no exame físico realizado por um médico, que pode pedir exames adicionais, como uma ressonância magnética, para descartar outras condições que possam estar causando os sintomas. Leão, que bom que ela descobriu a tempo, né? Porque assim. É, que bom. Bom que ela descobriu a tempo e vamos pedir orações também pela Fernanda Gentil, porque parece uma coisa assim que tem cura, como foi dito, né? Mas deve ser terrível, né? Deve ser uma sensação horrível de você não ter o domínio sobre o seu próprio corpo, né? Nossa Senhora. E ela é tão jovem, tem um filho pequeno ainda. Então vamos fazer aí muitas orações por ela, querida Fernanda Gentil. Talentosa. Exatamente. Olha, vamos seguir, vamos falar de atriz.